Essa é uma das boas. Como mortificar o pecado, especificamente? Vocês têm a mortificação do pecado aqui na livraria? Ok. John Owen escreveu um livro de 86 páginas chamado Mortificação do Pecado nos Crentes. Leiam. A linguagem é difícil, mas tem uma versão modernizada que é muito boa. Esse livro é uma exposição de Romanos 8, 12 e 13. Se você não quiser passar pela leitura, eu recomendo um sermão que John Piper pregou sobre Romanos 8, 12 e 13. Ele fez 3 sermões sobre a mortificação do pecado. Eu ouvi estes 3 sermões provavelmente umas 20 vezes. Estes são recursos muito bons para vocês. Mas no livro de John Owen, e eu creio que seja isso que a Bíblia ensina, há uma essência em estrangular o pecado. Nós jamais estaremos sem pecado nesta vida. Não vai acontecer. Mas nós podemos mortificar ele. Tozer fala sobre como matar o pecado e é algo assim. É como arrancar um dente da sua boca, só acontece com muito sangue e agonia. É assim que ele descreve. Então é um trabalho árduo. Mas o que você tem que fazer é focar de uma maneira prática, focar em coisas, comportamentos e lugares aonde você vai. Coisas que você faz, que você sabe que te induzem ao pecado. E se você está imerso no pecado, é muito difícil de sair dele naquele momento. Então você deve orar que Deus não te deixe cair em tentação. Então nas suas áreas de fraqueza, você deve atacar essas coisas especificamente. Em Provérbios fala sobre um jovem que de maneira tola passa pela casa de uma mulher que estava seduzindo ele. Ele poderia ir por outro caminho, mas ele de maneira tola vai por onde não devia ir. Não há nada de pecaminoso em andar pela rua, mas isso levou ele à tentação. Então, trabalhe no seu coração. Examine as áreas da sua vida que você sabe que tem dificuldade, onde você sabe que peca e foque especificamente nelas. Saiba quais são elas, o inimigo sabe quais são, você também deve saber quais elas são. E daí é um processo de estrangular até não haver mais vida nessas coisas e tentar suprimir esses desejos, orar contra eles e mudar a sua vida radicalmente. Se o seu problema está na internet, desligue o seu computador, jogue fora a sua TV, faça o que tiver que fazer. É melhor entrar na vida sem as suas mãos, os seus pés e os seus olhos do que ir para o fogo do inferno. Então, isso é algo radical. Matar o pecado é algo radical. Mas todo cristão deve fazer isso. Então, a obra de John Owen é fantástica. Os sermões de John Piper são fantásticos. E eles começam em Romanos 8, 12 e 13 e avançam dali em diante. Parece legalismo fazer o que ele disse, mas é exatamente o que Jesus queria dizer quando disse que se o teu olho te faz pecar, arranca-o. Pare de olhar aquilo que você tem olhado. Se a sua mão te faz tropeçar, arranque ela. Pare de fazer o que você tem feito, se é pecaminoso. Se o seu pé te faz tropeçar, arranque-o. Uma vez um jovem falou com o Paul Washer e disse: eu tenho um problema com essas coisas. E eu estou derrotado. E o Paul disse uma coisa para ele: pare. Meu jovem, pare. Esse foi o conselho. Sabe, nós cristãos somos muito passivos na nossa mortificação. E a Bíblia nos chama para sermos radicalmente, militantemente ativos na mortificação. Então, eu digo amém para tudo o que eles disseram e talvez adicione algo, que o cristianismo não é simplesmente sobre deixar de. Muitas vezes em nossa luta contra o pecado, pensamos em não faça, não posso fazer aquilo, não posso fazer isso, mas temos que entender que o cristianismo também é sobre colocar. Tem um livro que eu li e os homens da nossa igreja estudaram que se chama Livres. Tem a palavra do riscada e diz pelo. Então, é livres do desejo, pelo desejo. E fala especificamente sobre a luta contra a luxúria e a tentação sexual. Mas as verdades ali se aplicam a qualquer pecado. E um dos pontos que devemos entender, e muitos cristãos não entendem, é que você deve entender quem é realmente. E você entende isso entendendo o que Cristo conquistou. Então, muita gente vive, mesmo cristãos verdadeiros, que acham que, de alguma maneira, são escravos do pecado. E, por causa da descrença, vivem em escravidão. Se eu puder ler um versículo sobre isso, em Romanos 6,
Paulo fala muitas verdades ou indicativos sobre o que Cristo conquistou e quem nós somos unidos com Ele. E eu acho que a chave de Romanos 6 está no versículo 11. Ele diz: assim também vós, novos cristãos, considerai-vos ou contai-vos como mortos para o pecado, mas vivos para Deus em Cristo Jesus. E muitas pessoas com as quais eu falo na igreja ou em conferências não entendem de verdade que eles estão mortos para o pecado e vivos para Cristo. E daí ele diz que se deve crer nisso, acreditar nisso. E então ele trata de não oferecer os seus membros ao pecado, mas à justiça. Então, há um grande entendimento teológico aqui que acompanha esta radical e militante luta, que se você não sabe quem é, então você caminha pensando: ah, eu sou a mesma pessoa de sempre, tentando vencer este pecado. Assim você já está derrotado desde o início, porque você não é o mesmo. Você é uma nova criatura. Você foi liberto não apenas da culpa do pecado, mas do poder dele. Então considerem-se como nova criatura e vivam à luz do que são agora em Cristo, deixando de e colocando-se em... Algumas considerações finais sobre isso. Eu me lembro que Bob Jennings pregou um sermão sobre este assunto e ilustrou isso através de alguns inimigos de Davi, alguns inimigos de Israel, que enviaram, eu acho, um aviso. Davi estava vencendo os seus inimigos e recebeu um aviso: você não vai vir aqui e conquistar esta área. E a Bíblia fala que mesmo assim Davi tomou aquela cidade. E Bob apontou como: não importa o quanto a nossa carne ou o inimigo ou o pecado que nos cerca digam às nossas mentes e aos nossos corações: eu não vou vencer isto. Eu tenho lutado contra isto há anos. Eu vou ser derrotado por isto. Jamais podemos ter essa atitude. Algumas áreas podem demorar para mortificar o pecado. Outras, você pode vencer mais rápido. Mas a Bíblia nos chama para, no longo prazo, radicalmente mortificar o pecado. Continuar batalhando contra ele, continuar resistindo. Se nós pecamos, temos um advogado junto ao Pai, Jesus Cristo justo. Nós aplicamos o Evangelho, então tentamos de novo. Dois outros recursos. O livro mencionado ontem, Santidade, por J.C. Ryle, trata bastante deste assunto de uma forma maravilhosa. E em segundo, os sermões de Martin Lloyd-Jones sobre Romanos 6 são muito úteis. Está na série dele em Romanos. Só mais uma coisa, se eu puder pegar carona com todos estes caras: nem tudo serve para todos. Não há um único método bíblico que vá funcionar para todas as pessoas. Mas aqui eu encorajo vocês: a melhor arma para mortificar o pecado é o Evangelho. É o Evangelho. Sabe, todas essas coisas de não dar lugar à carne, esconder as palavras do Senhor no seu coração para que não peque contra Deus. Nós poderíamos listar muitos métodos diferentes sobre como vencer o pecado. Mas, meus amigos, eu vou dizer a vocês, se o Evangelho não estiver no centro, todas essas coisas se reduzem a outra forma de moralismo e não se sustentarão. Então, é saborear o Evangelho. É ter a ação do Espírito Santo sobre si, porque você reserva tempo para meditar em Deus. Por exemplo, vocês lembram de Marcos 10? Os discípulos são pegos em uma disposição de ambição egoísta. E Cristo diz que esse não é o caminho que temos que ter no reino. Não devemos imitar o exemplo dos gentios. Então ele diz isto: pois, falando agora do Filho do Homem, não veio para ser servido, mas para servir, e aqui está o Evangelho, e para dar a sua vida em resgate por muitos. A força, a poder, a graça no Evangelho, para nos permitir sustentar a mortificação. E a propósito, dito isso, até o céu, falando agora no céu, de acordo com Colossenses 3, pensar nas coisas lá do alto, não nas que são aqui da terra.
Vejam o que ele diz no versículo 5. Fazei, pois, morrer a vossa natureza terrena. Então, até a contemplação do céu nos dá um incentivo. Mas a arma final que Deus nos dá para mortificar o pecado é o Evangelho. Sobre ontem, quando foi dito sobre a meditação é uma chave na luta contra o pecado e a mortificação do pecado. Citando um livro que eu li, é dito que quando você medita consistentemente e diariamente, as verdades do Evangelho e os tesouros de Jesus Cristo vêm à frente da mente. Não lá no fundo, como, eu ouvi sobre isso uma vez, mas estão na frente da mente, de maneira que quando vem a tentação, você tem as glórias de Jesus Cristo na frente da sua mente. E falou sobre uma analogia de um campo de batalha. Se você tem todas as suas tropas, os seus tanques e o seu arsenal a 2 quilômetros atrás, mas não na frente de batalha, você pode ser mais forte porque você tem mais, mas você irá perder a batalha porque deixou tudo lá atrás. E o que a meditação faz é trazer tudo para a frente da mente. Você começa a ver que o pecado é só um prazer passageiro e que Cristo é maior. Ele é o maior tesouro. Então não é só dizer não para o prazer passageiro, é dizer sim para o tesouro maior, que é Jesus Cristo. O que o Dom falou sobre o Evangelho ser a verdadeira chave para mortificar o pecado, pense assim. Quando você peca, como você se sente? Culpa, desapontamento, condenação. Que outras palavras você colocaria também? Então, quando você peca, qual é a sua resposta? Para onde vai a sua mente? E o que você faz? Você se tortura. Você se afasta de Cristo ao invés de se aproximar dele. Eu sou tão indigno e etc. Em outras palavras, você coloca os seus olhos em si mesmo. Você pensa em você. Então, você cria oportunidades para o inimigo chegar no ápice. E ele vem. Nós temos uma escolha quando pecamos. É uma de duas opções. Quando você peca, Cristo pagou por esse pecado há 2000 anos. Você corre para o Evangelho. Você corre para o Senhor e diz para Ele, Pai, eu pequei. O Salmo 51 foi escrito depois que Davi pecou por um coração arrependido. E em todo o texto ele fala sobre alegria e restauração e renovo. Então, devemos aprender o modo de aplicar o Evangelho quando pecamos. Não é olhando para si mesmo. O Pai te ama do mesmo jeito que amava antes. Olhe para a cruz. Olhe para o Evangelho. Examine-o e diga, Pai, eu pequei. Mas eu te agradeço porque o meu Salvador pagou por este pecado e porque ele está perdoado. E eu venho para receber este perdão. A gente acha mesmo que as nossas ondas de autopiedade, autocondenação, penitências, tentar pagar de algum jeito, tornar-se melhor ali com mais seriedade, mais lágrimas, trabalhar por mais quebrantamento. Você acha que isso vai te dar algum crédito com Deus? Não! Aplique o Evangelho onde você pecar. Olhe para longe de si mesmo. Diga para si mesmo, Pai, eu te agradeço. Como diz o Salmo 32, bem-aventurado o homem a quem o Senhor não imputa iniquidade. Ele não está considerando os seus pecados. Eles foram colocados em Cristo. Então você se apropria do perdão que foi pago na cruz. É assim que você aplica o Evangelho na mortificação do pecado.